passa de uma ilusão. E eu vou fazer o quê? A situação. Se eles que disseram que podiam não fizeram nada, não. Para tudo, para não, não, não para não. Não por causa de um sim, quem sempre paga o pato é toda a nação. E quem concorda comigo? Levanta a mão. Foi mais que o esperado, foi quase toda a população. Salário que não passa de uma ilusão.